Não, cara! Merda, velho, andei errado. É um bicho assim, pai, que você não viu. É fechadão. Ô, viado, que isso, viado? Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com um novo sistema de abrir caixas, tenha sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sports Bet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Morreu. Ah não, cara. Bugou aqui. Bugou meu time. Eu matei e morri depois. Eu matei e travou. Ah, aqui já, ó. MS, pode pegar. Trapei. Nossa, dá a volta. Nossa. Ele vai me puxar. Vai dar a volta. Alguém dá a volta. Já foi. Vai. Ah, tá atrapado. Chega aqui todo mundo flat e ele no 3. Vai, no 3. Pode, 1, 2, 3. Foi, boa. O cu vai pra doendo. Nossa, jogou, hein? Ah, não, não. Nossa. Humilhei, me humilhado que eu fui. Nossa.
morreu um. Brota com o pai, brota com o pai. Trágico, mano. Aquele DSzinho ali te solou. Supply, que mais? Não tinha outro.